médico lhe pediu um exame. Nessa hora, todo mundo sabe, um bom e rápido atendimento é indispensável. O Laboratório CRB lhe garante tudo isso e o que é melhor, utilizando a mais moderna tecnologia do mercado. Laboratório CRB. Cuidar da sua saúde é fazer parte da sua família. Depois de muitos anos que a gente não tem essa atividade no mês de setembro, né, que geralmente a gente fazia, mas teve anos sem sair o rodeio, agora estamos fazendo hoje um torneio, não vamos chamar de rodeio, né, vamos chamar de torneio, de laço e gineteado. Então, significa que hoje, dia 19, os portões já estão abertos agora, né, às 3 horas, a partir das 15 horas, estão abertos para receber os pessoal que querem anilhar os animais para poder entrar no parque. Anilhar seria o que? Exame GTA, né? Para poder estar dentro das ordens e do regulamento que é o nosso parque tem, que só entra animais com um GTA. E amanhã de manhã, a partir das 6 horas, o parque já está aberto. Já está aberto para receber o pessoal também, que além de entrar para o parque, vão desfilar também os que queiram anilhar os seus animais e participar dentro do regulamento. Às 8 horas, concentração, a primeira chamada. Às 8h30, nós queremos largar o desfile, porque às 11 horas da manhã começa já a atividade de gineteado. Às 10h30, já tem gente fazendo inscrição para às 11 horas nós poder começar as primeiras gineteadas, que vamos dar um intervalo mais ou menos de uma hora, no meio-dia a uma hora, e a uma hora começa o laço dupla, né, que é a única modalidade de laço que queremos fazer, né, que já tem no folder as premiações, e depois vamos intercalando com a gineteada conforme o decorrer do dia. Eu sou bem questionado e até desde ontem eu estou sendo bem procurado, as pessoas me ligam também a respeito de GTA, até porque eu sou um cara que sou de cavalgada. Então a gente já vem há tempo, já desde quando começou essa lei, que é exigência da GTA, a gente já teve que se adequar a ela, porque a gente viaja, né, por todo o estado, buscamos a chama já faz 5 anos, então a gente teve que se automaticamente já entrar nesse embalo aí da GTA. Hoje, evento qualquer, tu consegue fazer ele sem ser cadastrado na inspetoria veterinária. No momento que tu cadastra esse evento na inspetoria veterinária, tu tá autorizado a retirar a GTA, que é uma guia de trânsito animal. Ela não é guia de transporte animal, ela é guia de trânsito animal. Então, a partir desse evento tá cadastrado, ele automaticamente ele já tá junto com o Ministério Público e com a inspetoria veterinária para ser gerado qualquer multa de qualquer ordem que acontecer que não for o correto. Então, a GTA hoje ela é imprescindível, tem que ter a GTA. E no parque só vai entrar somente com a GTA. E uma outra coisa que eu quero lembrar aqui também é que vai ser barrada a entrada de animais que não tenham GTA. Mas as pessoas, as porteiras estão abertas e não tem custo nenhum para as pessoas vir até aqui, né, prestigiar esse evento que está pegando de novo, né, retomando, né, essa nossa história, que as pessoas até questionam que Tapes é uma das primeiras cidades a fazer rodeio, né, na Zona Sul. Só lembrando o convite a todos, né, que como o Paulinho disse, não vai ser cobrado acampamento, né, e nem entrada da população para dentro do parque. Vai ser totalmente gratuito. Então a gente fica aqui o convite, né, Paulinho, do pessoal vir pegar um espeto de carne, uma carne, vir fazer uma carne meio-dia e passar o dia conosco. Isso, aproveitar, e nós teremos aqui, né, um serviço de copa, né, que seria bebidas e lanches. E o pessoal que quiser almoçar, o nosso CTG Província de São Pedro estará amanhã fazendo um churrasco ali nas dependências da sede.